Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Olho aqui mais uma vez trazendo uma sugestão também de lembrancinha agora para esse fim de ano. E o que é melhor? Olha, usando retalhos, vai bem pouquinho material. Fora que agora vai vir o verão aí e com certeza essa lembrancinha vai ser super útil para quem vai ganhar. Vocês já viram aí, né, que eu passei na introdução essa fofura, gente? Que graça, olha. Não é um fuxico. Tá, florzinha, vou ensinar para vocês como é que faz, olha. Pode usar assim no pulso, que agora também tá super em alta, ou então no cabelo, tá? Mas é uma graça e super fácil de fazer. Esse daqui eu vou fazer um pouquinho maior essa florzinha aqui, tá? Depois eu passo o tamanho desse aqui que eu fiz para vocês. Esse aqui, que é a parte de baixo, tá medindo 5 centímetros por 50. Esse aqui eu também fiz assim, tá? 5 por 50, olha, vai ficar assim. Esse aqui que vai ser as pétalas da flor, esse aqui eu cortei 72 por 8, tá? Porque era o tamanho do retalho que eu tinha e eu quero aproveitar para ficar um pouco mais cheia do que essa daqui. E o elástico, eu tô usando um elástico sintético, ele mede um pouco mais que 1 centímetro, tá? Também não chega a 1,5. 1,2, 1,3 por 20 centímetros. Tá? Bem largo o elástico. Não é elástico fininho, não, tá? E ó, pra começar, bem facinho, nós vamos juntar aqui, ó, frente com frente. Dobra assim um pouquinho pra dentro, ó, a pontinha, assim. E aí vamos colocar aqui frente com frente, tá? E aí vamos passar uma costurazinha de pé de máquina em toda a extensão, tá? Tanto desse aqui, que é mais largo, que vai ser as pétalas, quanto esse aqui, olha. Você dobra assim pra dentro. Assim, quer dizer. Assim, ó. Dobra aqui pra fora, né? Essa beiradinha. E aí você vai juntar frente com frente. Assim, ó. E também vai passar um pé de máquina na extensão todinha. Feita a costura, pessoal, a gente vai desvirar, tá? E aí, é bom que já vai desvirar com esse acabamento aqui das pontas, tá? E aí, ó, eu vou usar aqui o meu passe elástico, que é o que eu tenho assim de mais prático para poder me ajudar aqui, tá? Mas se você não tiver essa ferramenta, você pode passar com aquele alfinetinho de fralda de neném, né, de antigamente, um grampinho de cabelo. Passa tranquilo, ó. Aquele outro mais fino é mais chatinho de passar, mas ele passa, tá? Ó. E agora, vou tirar aqui, ó. A gente vai ao ferro, vai passar super bem passado essas duas faixinhas, tá? Minha outra tá aqui, olha, já tinha desvirado. E aí nós vamos passar com essa costura pra cima, tá? Assim, ó. Não precisa colocá-la no meio, não, tá? É assim mesmo. Ela vai ficar em uma na lateral, tá? Eu vou passar dessa forma os dois e já retorno. Passadinhas, pessoal, ó, todas duas. Agora a gente vai pegar o elástico, o nosso passador também de elástico, o objeto, a ferramenta que você tem aí. E vamos passar ele aqui dentro desse aqui que é o mais fininho, tá? Ó. Ele vai entrar aqui bem certinho, essa medida de elástico. Vai entrar bem certinho. Esquece de deixar uma pontinha aqui, ó. Pro elástico não passar e você perder ele lá dentro. Vou botar um alfinetinho aqui, ó. Prendendo, ó, o tecido no elástico, assim. Tá? Senão você vai, daqui a pouco a outra ponta vai junto. E vamos sair aqui, ó. Essa medida cabe certinho esse elástico, gente. Se vocês decidirem fazer menor, aí diminui um pouco o tecido também, né? Mas tem que ser um tamanho que passe esse passador de elástico. Ó, já cheguei aqui na outra ponta. Eu agora faço assim, ó. Eu vou unir aqui os dois elásticos, tá vendo? Assim. E vou passar uma costura aqui, tá?
Pra ficar bem presinho. Aí eu vou dar vários retrocessos. Por aqui, ó. Tem gente que dá nó. Eu não gosto, tá, de dar nó, gente. Porque eu acho que o nó fica atrapalhando. Vou dar vários retrocessos que isso aqui não arrebenta de jeito nenhum. E aí a gente vai dar um jeitinho, ó, vai puxando o elástico assim com jeito. Eu fiz com isso aqui, deu certo, ó. Pra você poder encaixar esse elástico aqui lá pra dentro. Puxando aqui. Aí aqui é jeito, tá? Pra poder, ó, eu vou encaixar uma ponta dentro da outra. Que aí ele já vai ficar com acabamento também, ó. Tá vendo? Tem que encaixar os dois lados. Assim. Essa ponta aqui não tá me ajudando. Mas, ó, vai ficar assim, tá? Os dois lados. Vou tentar passar aqui esse outro lado, pra não tomar muito tempo do vídeo, e já volto com ele prontinho. Ó, pessoal, coloquei um dentro do outro, tá? Fui fazendo com a agulha, com o alfinete, com a pontinha da tesoura e passou. Aí agora eu vou passar uma costura aqui, reforçada também, né? Ó, dou alguns retrocessos, vai e volta, pra ficar bem reforçado, ó, e com acabamento legal. Só assim já é uma xuxinha fofa, né? Mesmo fininha assim, ó, já é uma gracinha, mas vamos enfeitar mais, né? Vamos fazer as nossas fofurices. Pronto. Esse tamanho aqui, tá, pessoal? Acho que vocês devem perguntar isso, então já vou respondendo. Assim, serve tanto para adulto quanto para criança. Eu acho que é mais uma questão de volume de cabelo. Porque tem criança que tem tanto cabelo, né? Cabelo cacheado, aquele cabelo bonito, pesado, que daria perfeitamente uma xuxinha desse tamanho. Então, eu acho que depende muito, assim, do volume do cabelo. Se for pouco cabelo, então você faz menor, faz com 18. Ao invés de fazer com 20 centímetros, faz com 18, 17, tá bem? E aqui, ó, nós vamos fazer o seguinte. Aqui a gente vai fazer um trabalho à mão, tá? Vou passar aqui a minha linha na agulha. Uma agulhinha normal, gente. Trabalhinho assim manual também é muito legal, muito gostoso. Ó, você senta pra assistir uma novela e vai fazendo. Quando você vê, você já fez um monte. Saiu. Dois mil anos depois. Prontinho, pessoal. Já botei a linha na agulha. Agora a gente vai colocar, ó, essa parte aqui da costura para baixo, tá? E essa parte aqui que é só dobra, ela vai ficar para cima. É a parte que vai ficar aparecendo, que já tá com acabamento. E aí eu vou colocar, olha, eu vou entrar com a minha agulha aqui dentro. Só um pedacinho, pro meu nozinho ficar escondido aqui dentro, tá? E aí, olha, bem fácil. A gente vai fazer um alinhavo assim, ó. Só aqui embaixo na beiradinha, tá? Vai fazendo assim, olha. A extensão todinha dessa nossa faixa aqui, tá? Enquanto eu vou fazendo aqui, olha, eu vou falar da nossa parceira aqui do canal, a Patchwork Curitiba. Que esses tecidos que eu tô usando, tanto esse aqui da flor, quanto esse da estrelinha, quanto esse aqui também, olha, das mini tulipinhas, também são de lá, são todos eles de lá, tá? Patchwork Curitiba. Você usando o nosso cupom de desconto, que é PETCRIS, tudo maiúsculo, tudo junto, você tem 5% no site, nas suas compras acima de R$ 100, tá? E eles trabalham assim com as melhores marcas, né? Caldeiras, Evieva, Fuxicos e Fricotes, que eu amo. Esse tecido aqui é da Fuxicos e Fricotes. São coleções maravilhosas, são tecidos de qualidade.
Então, assim, eu super recomendo. Então, quem puder prestigiar aí nossos parceiros, eu fico assim imensamente grata, tá? Ó, pessoal, que bem simples. É bem espaçado, tá? Esse ponto, ó. Pra quem não conhece o ponto alinhavo, é assim, bem espaçadão. Que depois a gente vai puxar. Só que eu vou fazer esse aqui de um jeitinho um pouco diferente do que eu fiz esse outro azul aí. Até mesmo para poder mostrar para vocês duas formas, né, de fazer. E aí vocês escolhem a mais bonita, ou então faz as duas mesmo com esse diferencial, tá? Cheguei aqui no final, ó. Esse daqui, gente, eu puxei a linha toda, toda. Fui até o final, até onde não aguentava mais puxar, eu puxei, tá? Esse daqui eu vou fazer um pouco mais frouxo, porque eu quero que esse miolo ele fique mais cheinho aqui no meio, tá? Então eu acredito que eu puxando menos já tá, ó, franzidinho, tá vendo? Mas não tá até o final, eu ainda tenho mais o que puxar aqui. Então eu vou deixar esse sem puxar tudo pra gente ver como é que vai ficar o resultado, tá? Esse aqui, como eu falei, eu puxei até o final a linha, tá? Então, olha, eu vou chegar aqui. Vou dar um pontinho para poder fechar. Que aí ele vai travar aqui, ele não vai mais soltar, tá? Eu vou ajeitar assim, olha, para não ficar muito espaçado entre um e outro, ficar mais ou menos todo mundo igual. E aí eu vou começar, olha, a enrolar essas minhas dobrinhas aqui, assim, tá? Só que eu vou colocando, eu vou fazendo umas costuras de espaço em espaço, tá vendo? Chegou aqui, eu já vou dar uma costuradinha aqui bem na pontinha, tá? Mais uns pontinhos só, bem facinho, gente. É gostoso também, trabalho manual, assim, olha. Aí, ó, já dei esses pontinhos aqui, já prendi esse bocadinho. Pronto. Aí eu continuo mais um pouco, ó. Vou enrolando assim, tá? Olha lá. Tá? Enrolando. Enrolei mais um pouquinho. Vou ajeitar aqui, ó. E aí eu vou dar mais uns pontinhos aqui. Porque senão solta aqui no meio, tá? Essas dobrinhas que seriam as pétalas, elas abrem e depois também fica muito grosso para poder costurar tudo. Então é preferível ir assim devagarzinho. Minha linha acabou aqui, ó. Mas eu vou dar um nozinho. Vou colocar mais linha na agulha e volto daqui mesmo pra gente continuar daqui. Continuando aqui, pessoal. Vou prender aqui de novo a minha linha. E vou continuar enrolando aqui, ó. Vai ficando assim essas preguinhas enroladinho aqui. E aqui você vai fazendo essas costuras assim, ó. Pegando uma ponta até a outra, vai, volta, que é para prender bem, tá? Assim, tá vendo? Vai procurando pegar todo mundo. De preferência, deixa assim todo mundo nivelado. E depois vai ficar mais fácil pra gente prender no final, tá? Ó, aqui eu já vou enrolar até o fim. Vendo? Parece que não vai dar certo, mas vai dar certo, gente. Fica uma graça. Ó, então aqui eu já vou fazer a mesma coisa, ó. Procurando pegar todos os lados, tá, gente?
Aqui, ó, tá caindo, tá aqui, tá mais baixo. Eu vou subir pra ficar na mesma altura. Ó. Puxa aqui também. Aqui é aquele trabalho, né? Que é aquela terapia, né? É gostoso, você mexe com as mãos. É um verdadeiro trabalho artesanal, né? Eu tô assim, cruzando as costuras, tá vendo? Pra poder, ó, ficar todo mundo preso. Deixa eu ver se até aqui já dá pra a gente continuar. Não, aqui ainda tá solto. Então, deixa eu prender de lá pra cá agora, ó. Pegar aqui, ó. Vou pegando aqui no meio. Ficou presa a agulha lá dentro. Pronto, passou. E assim a gente vai, tá, gente? Não vou ficar repetindo aqui que fica uma coisa chata. Eu vou continuar fazendo essas costuras aqui, ó. Já tá ficando grosso ali. Eu tenho que empurrar a agulha em vez de puxar ela. Eu vou continuar fazendo essas costurinhas do jeito que eu tô fazendo, tá? Só vou fazer mais, que é pra deixar bem presinho. E volto. Olha, gente, que coisa mais rica. Olha que chuchu isso, gente. Olha que gracinha. É aqui embaixo, olha, foi o que eu falei, tá? Eu fui costurando, fui pegando, fui traçando pra ficar assim, esse formato. E aí depois você vai só ajeitando, ó. Eu dei uma juntadinha assim, ó. Apertei bem. Depois fui só ajeitando ela, tá? Essa daqui que eu fiz com 72 centímetros de comprimento e não puxei tanto o alinhavo, achei mais fácil e ela deu assim, mais voltinha, tá vendo? Essa aqui tem 60 centímetros de comprimento, a faixa, e eu puxei todo o alinhavo, ó. Essa ficou com menos voltinha aqui dentro, né? Mas ficou com mais babadinho. Então, aí é uma questão de preferência, de jeito, qual que você se adapta melhor, tá? Eu acho que assim, sem puxar muito, fica mais fácil. Aí agora, olha, nós vamos pregar a nossa flor aqui, tá? E nós vamos pregar exatamente aonde a gente fez aquela costura, tá? Vou botar ela aqui, ó. E aí a própria xuxinha vai esconder essas costuras todas que eu fiz aqui, tá? Aí agora eu vou começar a costurar pregando, olha, a minha flor no elástico, tá vendo? Ó, eu vou lá, pego um pouquinho, volto, prendo um pouquinho mais pra cá, ó, pra que ela fique bem firminha no meu elástico. Assim. Não tem mistério, olha, é fácil. Aí, ó, vou pegar um pouquinho pra cá. Pra prender o lado de cá também. Passar pra cá. E aí, eu fazendo aqui as minhas florzinhas, eu também tive uma outra ideia bem bacana, criativa, do jeito que a gente gosta. E eu vou passar tudo pra vocês, né? Claro. Ó, eu tô quase acabando. Porque já tá bem. Eu vou vendo, ó, tá firminho, escondeu aquelas costuras toda. Então, eu vou dar um nozinho aqui, ó. Você usar a linha na mesma cor do tecido fica melhor ainda, tá? Aqui eu tinha que usar uma rosinha. Eu tô com a linha branca, então ainda tô vendo a linha. Pronto, dei o nó, ó, vou esconder minha pontinha aqui dentro. Corto ali bem justinho, ó. Super firme, um bom acabamento, olha. E a minha florzinha tá ali, ó, linda e maravilhosa. Vou fechar ela mais um pouquinho, né, que eu abri para costurar. Ó, um charme, gente, linda. Deixa eu ajeitar aqui também esse franzidinho. Olha que graça. Que amor, gente, olha. Linda de viver. E aí, olha, para finalizar, vou mostrar a ideia que eu tive. Quem me acompanha já viu
Essa aula, olha, dos saquinhos para poder colocar, né, os presentes de Natal, você mesmo faz. Eu ensinei esse bloquinho de patchwork e ensinei também a montar esse saquinho, tá? Todo forrado, olha, aqui atrás também. Eu vou até deixar o link na descrição desse vídeo, quem quiser fazer esse tipo de saquinho. Mas pode também ser um saquinho mais simples. E você pode usar, olha, a própria flor como a amarração. Ao invés de você botar essas fitinhas aqui que eu boto, você coloca a própria flor, olha, para você fechar o saquinho de presente. Deixa eu puxar ela para cá. Deixa eu mostrar aqui desse lado, que esse lado aqui tá mais neutro. Vai ser mais fácil a visualização. Olha que ideia bacana também, gente, ó. É útil. Deixa eu ver se aqui ficou bom. Deixa eu olhar de frente, peraí. Eu quero que fique bonito para vocês verem. Pronto, agora sim. É uma ideia criativa e ao mesmo tempo que você fecha a sacola de presente, depois ela usa também como um prendedor de cabelo, né? Uma pulseirinha, enfim. Ideia que não falta pra gente, né? Nossas mentes criativas, elas vão. O céu é o limite, não é isso que dizem? Então. É isso, pessoal. Eu amei. Eu vou fazer uns saquinhos aqui para colocar meus presentes. Com certeza vou botar uma sushinha dessa, que eu tenho certeza que minhas amigas vão gostar. E eu espero também que você tenha gostado. Não esquece de deixar aquele like bacana para mim. Compartilhe esse vídeo nos seus grupos de Facebook, WhatsApp, para que esse tipo de conteúdo chegue a mais pessoas. Um beijo enorme no coração de cada uma de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima.